Salve, salve, rapaziada, de boa, mano, como vocês estão? Suave, mano, hoje é mais um vídeo aqui. Hoje eu vou estar reagindo aqui a vocês, inscritos, tá? Eu vou estar reagindo aí a 3 vídeos de inscritos. Lembrando que o canal de todo mundo que participou vai estar aqui na descrição. O canal do Matheus, do Lucas e também aí do Isaac Roma. Então depois desse vídeo, passa lá no canal de todo mundo. Espero que vocês curtam o vídeo, eu posso fazer mais episódios. E você aí também pode ser reagido, você mesmo que está assistindo esse vídeo. Então fiquem ligados que quando eu fizer mais um desse vídeo eu vou estar falando, mas agora fiquem com o vídeo e é isso. Só para eu então, rapaziada, pra tá começando esse videozinho aqui, então, eu vou estar reagindo a 2 highlights do Lucas, beleza? Pra quem não tá ligado, o Lucas é do meu trio, pode pá? Então vamos tá vendo esses highlights dele. Lembrando que o canal não só dele, mas de toda a galera que participou desse vídeo vai tá aqui na descrição. Então depois que acaba esse vídeo, fortalece lá e se inscreva no canal de todo mundo, beleza? Também não se esqueça de deixar aquele seu like aqui no vídeo, compartilhe pros seus amigos também. E basicamente, mano, são dois highlights que eu vou estar reagindo. Um não tem tanto efeito e o outro tem efeito, tá? Os dois ficaram muito legais. E bora lá então, vamos tá vendo. Não conhecia essa música, da hora, né? Nossa, que DJ. Mano, o Lucas é muito bom no Highlight. Aqui, ó, me amassou. Era eu, ó, DP Bob 09. Ah, essa poeira aqui foi da hora, hein? Nossa, mano. Ah, essa snipada eu lembro na Arena Duke, ele falou que snipou. Nossa, 32 de vida? Nossa, morri. É, era eu de novo ali, tá, galera? Ah, em campeonato, eu acho muito da hora, deixa eu só falar rapidão, eu acho muito da hora por plays de highlight, clipe de campeonato em highlight, eu curto, eu acho bastante legal, curto bastante, mano. Então, bem da hora que ele pôs aí clipe de campeonato. Tem de tudo nesse highlight. Clipe de arena, clipe de campeonato, clipe de criativo. Então, ficou bem completo mesmo. Eu, de novo, da primeira vez que eu vi, foi... Nossa, esse cara foi amassado. E depois eu vi, era eu. Mas mesmo assim, me amassou demais, tá, rapaziada? E esse foi o primeiro highlight dele. É bem da hora. E agora vamos pro dos efeitos, que também ficou muito legal, tá? Rapaziada, e se sem edit ficou muito top aquele highlight, imagina então agora com edit, deve ter ficado muito top. Na real eu já vi o highlight, beleza? E vamos então tá vendo aqui e só bora lá. Mano, juro que nesse começo eu tô escutando uma música, um barulho de teclado e mouse. Será que eu tô louco? Essa música é bem da hora, né? Olha os efeitos. Nice. Eita. Nossa. Eu achei esse efeito da hora que fica tipo duplo, sei lá como diz. Nossa, picaretou o cara. Nossa. Olha a snipada na arena. X1zinho, né? No mapa do Blackout. Bora ver então. Eita. 200? Não, mas foi nice, hein? Foi boa. Ó, pela skin eu acho que fui eu, porque eu uso bastante essa skin. Será que foi ele? É, eu não sei quem foi que ele amassou ali, mas pela skin eu acho que fui eu que fui amassado ali, tá? Mas enfim, rapaziada, é isso, tá, mano? Esse ficou bem da hora. Esse finalzinho aqui de vídeo também ficou muito legal. Se inscreve no canal e deixa o like. Enfim, mano, eu achei muito top os dois highlights, principalmente com efeito, mas os dois ficaram bem legais, ok? Bora lá então, rapaziada. Mano, agora é uma gameplay de arena. Foi bora pro próximo highlight. Mas na verdade agora são plays de arena. Então vamos começar agora aqui pela primeira play. Mano, não sei se eu fiz em ordem, tá? Que foi postado, tá? Eu não lembro mesmo. Mas basicamente vamos tá vendo aqui react dele. Eu não fiz em ordem. Eu fiz uma ordem aleatória, entendeu? Então eu só escolhi aqui. E beleza, mano. Ele joga bem, muito bem, né? O Matheus, ele é do meu trio também. E beleza.
susto, eu pensei que tentaram snipar ele. Mas ok, eu acho essa estratégia que ele fez aqui muito boa. De cair na torre do pináculo e ir pra um local. Tipo, às vezes eu caio lá na torre perto de Pomar e vou pro Pomar. No caso aqui, ele caiu na torre do negócio e veio pro negócio. Meu Deus, veio pra via. Pode pá, então já vai chegar amassando um cara, viu? Quer ver? Nossa, amassou, mano. Eu colocaria, se eu tivesse feito uma poia assim, eu colocaria no meu highlight, mano. Jogou demais. Agora só tentar pegar uns mats e amassar o resto dos caras na cidade. Eu não sei se caiu mais de um cara, mas se pá, deve ter caído sim, mano. Ó, eu vou ficar só esperando o cara ali. E quando o cara chegar, tome. Antes, eu só quero fazer um bagulho aqui, rapaziada. É que eu quero colocar a qualidade aqui. Essa aqui, que aí o vídeo fica melhor, se pá. Eu acho que fica melhor. Só que deu uma lagada aqui no meu celular, aí eu vou ter que voltar, mano. Foi mal, rapaziada. Tá. Ó, chegou. Dá nele. Ah, vou esperar, ó. Nossa, o cara deve ter tomado um susto. Eita. Caraca, nice, mano. Nice, nice. Vai levar a tática? Não? É, eu também não levaria. Acho que vai tentar achar mais um mini, né? Antes de bater os chutes. Eita, tem cara na cidade. Vixe. O cara já tacou, chegou tacando fogo na casa. Será que ele já vai bater um mini, um gordo? Acho que não. Acho que ele vai esperar o cara também pra não chamar muita atenção, né? Aí agora ele vai. Bate o showdown e vai ficar com 75 de escudo e 88 de vida. Vamos adiantar um pouquinho mais essa gameplay? Pra ver o que aconteceu. Beleza, ó. Cheguei bem aqui num cara. Ele acabou rushando nesse cara? Acho que sim. Beleza. Nossa, eu queria saber fazer isso. Picaretar a parede, rapaziada. Eu só chego spamando, mano. Eu queria ter a calma de picaretar a parede. Aí, picaretou, editou a janela. Caraca. GG demais, mano. Vai levar a tática? Não, né? Eu também não levaria. Ou vai? Ah, vai levar as duas? Ah, não. Ele vai deixar a tática. É isso? Marcou pros caras? Nice. Ó, já saiu do drop com 3 kills, hein, mano? Nice demais. Caraca, mano. Eu sei que o vídeo não é avaliando combinações de skins, mas essa combinação de Julius com Golfareta ficou bem da hora, hein, velho? Caraca. Curti demais. É beleza, né? Agora eu vou lutear com calma. Já eliminou os players da cidade. E vamos lá. Eita, tá no gás. Ah, tá. A Zif tá de boa, então acredito que ele vai chegar. Aí, chegou. Tá dando uma farmada. Tá praticamente full tudo, né? Ah, ele fez uma alavanca. Ele deve ter pego uma tática. Ou uma pump e fez alavanca. É, provavelmente pegou uma tática. Ó, Edit. Ó, nice. Mano, saudade quando esse lugar tinha um balde capanga. Saudade não, mas era da hora. Lembra que aqui tinha um balde capanga, galera? Ó, ele mais 10, hein? Será que ele ganha? Eu não lembro, acho que ele não ganhou, mas ele chegou perto. Tá com um lootzinho até bom, né? Pra um early game, agora indie game, o problema é se os caras tiverem espaço. Aí trocou por uma pump. O Matheus faz pouco tempo que ele começou o canal dele, o Lucas também. O Lucas tinha um canal, só que ele excluiu os vídeos do canal antigo dele pra fazer o canal do Clã, né? E estão começando o canal deles agora. Ah, não, olha isso, do nada o cara apareceu. Ah, nossa, GG, jogou demais. O cara tinha pump lendária, mano. Eu entendo, é difícil, né? Pump lendária versus pump verde. É realmente difícil, mas jogou bem demais. É, se você tivesse uma pump roxa, se você tivesse achado uma pump roxa, se passa, eliminava. O problema é que eu acho que esse cara, ele até eliminaria. O problema... Ah, tá, pensei que tinha acabado o espaço do meu celular. O problema é que o cara pegou a gente de surpresa, mano. Mas mesmo assim, mano, jogou bem demais, mano. E é isso, velho. GGzão, partidinha, nice, hein? Valeu aí. Galera, por ter assistido o vídeo. Não, ainda não acabou, mas é isso, galera. Passa lá no canal do Matheus, que é top demais, ok?
Bora então, rapaziada. Agora eu vou estar vendo aqui a gameplay de arena do Isaac Roma. É, acho que eu já postei um vídeo também com ele, tá, galera? Em uma partida da arena do Buga. Ele joga muito bem, tá, mano? É, mano, eu lembro até hoje a arena do Buga que nós jogamos, mano. É, nós ficamos top 2, velho. Foi muito da hora. Mas enfim, velho. Vamos lá então. Acho que ele não joga muito arena, tá? E bora lá então. O que, eu ia falar? Então, vou estar deixando esse canal dele. Se inscrevam nos dois. Mas eu acho que o primeiro link, esse canal dele que eu tô reagindo, ele não grava mais vídeos pra esse canal. Eu acho que agora ele grava pra outro canal. Então vou estar deixando os dois canais na descrição, ok? Mas beleza. Partidinha de 9 minutos. Então não durou pouco. Então deve ter sido uma partida até boa. Ele quer cair em distrito. Vamos ver se vai dar certo, né? Acho que não deu. Acho que ele teve que guivar pra bosque. É, né, mano? Tava caindo muita gente, né? Acho que foi melhor ter guivado mesmo, velho. É, caraca, 184 já, o level? Caramba. Porque esse vídeo já faz uns dias, né? Mano, sei que o vídeo de novo. Sei que não é vendo os outfits dos inscritos. Mas esse outfit aqui ficou brabo, hein, mano? Caraca, essa picareta com essa bolsa é bem da hora, mano. Eu usava bastante essa bolsa, mas parece que os caras me viam porque era brilhante e eu parei de usar. Mas ela é da hora pra caraca, mano. Bora lá então, mano. Tem dois caras com ele, então ele só tá ultando pra depois amassar esses oponentes. O cara tá aí? Não. Nice, esse MGzinho azul. Eu amo esse MG, rapaziada, pra andar reto. Só falta uma dosezinha aí, hein. É, vai farmando de boa, né? E tentando procurar os caras, é isso. Ó, também já tá fazendo missão. Nice demais. Tem muito cara na casa que ele tá, mano. Três caras. Eita, apareceu um cara aí do nada. O cara tá sem arma, eu acho. É, acho que o cara tá sem arma, hein? Vai atrás dele. Tá sem arma? Não, o cara tem uma 12, meu Deus. Caraca, ah, veio o cara a costa, vixe. Confio que se elimina. É, se eliminou, eu vi a gameplay. Foi nice. 68? Nossa! Caraca, o cara ainda deu dano só por causa que o cara tinha um rifle roxo. Porque, nossa, você amassou o cara. O cara tinha uma pump? Leva pump, né, mano? Aí, nice. E tenta bater o shieldão, mas eu não sei se vai dar tempo. Mas tenta, eu acho. Não vai bater o shieldão? É, sei lá. Não sei se ele viu o shieldão ou se acha melhor não bater agora. Nice, já compra aquela pump azulzinha também, né? E é isso, mano. Já tá, vai tá com ult bom, hein? Vai de gol lendária. Tô começando a gostar de jogar de Deagle, véi. É, M4 é melhor, concordo. Essa arma de pulsor é muito ruimzinha, véi. Beleza, aqui ele já eliminou três. Só vai ultiar. Acho que tenta pegar um pouquinho de match. E depois vamos ver o que ele vai fazer, mano. Acho que nessa gameplay deve ter pego uns 1000 pontos, né? Ou quase pegou, não sei. Que tinha um cara... Aí, de gousada. Nossa, acertou. 31. Beleza, agora pega o raizão do cara e dá mais uma de gousada? Será? É, o cara tentou fugir de vaquinha, mas não deu não, rapaziada. GG, vamos ver se o cara tinha algo bom. Ixi, o cara tava só de M4. Vixe, aí é difícil, mas nice. E tinha bastante matches, pelo menos. Beleza, mano. Vou adiantar um pouquinho a gameplay aqui. Aí ele lutou e ficou full tudo? Não, né? É, quase full tudo. Aí aqui tava chegando no comando do Rick. Mano, eu não consigo deixar... Tipo, eu sei que provavelmente é o mais ideal. Eu queria aprender a deixar a 12 no primeiro slot. Porque eu não consigo deixar a 12 no primeiro slot. Mas eu sei que como muita gente usa, deve ser o ideal. Queria aprender assim. Mano, eu confio que tu pega 1000 pontos nessa, hein? Eu lembro, eu assisti essa gameplay, mas eu não lembro se ele pegou 1000 pontos. Mas deve ter pego. Ah, foi mal, rapaziada. Ai, mano, esqueci de pôr a qualidade, velho. Qualidade mais alta. Ah, é, nice, mano. Calma aí, que meu jogo, meu vídeo lagou. Qual foi o dele? Acho que foi o meu, né? Tá, fica na moita.
Ah, mano, não é uma estratégia ruim ficar na moita vezes. Às vezes é possível. O cara que ganhou aquele campeonato Ava, ainda com a skin da Kuno, teve um momento que ele ficou escondido. Tem que ficar às vezes, né? Ele não tá escondido pra pegar ponto, eu acho. É, se for também, não tem problema, né? Porque até o cara que ganhou o campeonato fez isso. Mas acho que ele tá tentando observar os caras. Pra não ficar no aberto também, né? Será que ele eliminou esse cara? Ainda tem 30 melhores, então mais 5 que perde ele ganha ponto. Aí vai tentar eliminar, né? Isso, vai agachado. Só não ter pressa, calma. Igual ele tá tendo que, quando eles começarem a enfrentar, dar uma de gousada ou uma oizada. Ai, nossa, mano. Tomei até um susto aqui. Ah, velho. Nossa, você eliminava esse cara, eu acho, hein? É, mas é isso. Acontece, né, mano? Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido. Eu gostei demais aí. Do Lucas também vão ter aqui na descrição. E é isso, galera. Deixa aquele seu like brabo, se inscreva no canal, compartilhe. Valeu, falou e tchau, tchau, galera.